Saudações ao espírito da natureza aqui presente. Revela por si próprio, por sua graça, quando quer. É um carvalho multissecular, sem qualquer dúvida. E sempre que o visitamos, nos surpreendemos com uma nova face. Que ele nos fala. Esta aqui, primeira vez que a vejo. Ao centro, na linha da flor. Eis como subitamente vindo pelo lado do nascente, dei conta de uma nova face deste Deus da natureza, desta sílfide ou tríade, ou na tríade. Que habita nesta árvore, isolada nas faldas dos Gerês. Quanto amor não tem em si e não desperta em nós. Quantos secos à chuva, ao vento, as raízes no sol. Folhas elefantes com os seus troncos para o céu. Em mil formas, na sua casca rugosa do grande tronco, já cortado pelo vento, pela chuva, pelo fogo e pelos raios. Comungar com um ser destes é motivo de grande gratidão. Após uma pequena meditação, com um cuco ou um cão, a sinalizar a fraternidade. Seres, vamos ter com ele ou ela, carvalho ou carvalha, carvalhal com outro. Ser ali também bastante antigo, mas discreto porque afundado na natureza, muito querido. Aqui já rodeamos. A luz divina. A luz do sol primordial chega até nós. Sol divino, que os reis divinos e dos mestres fortifiquem o nosso ser espiritual, o nosso corpo espiritual.
que belíssimo ser. Cavidades, as montanhas que se erguem numa árvore, a era que abraça, o vento que sussurra, ó Espírito Divino que perpassas pelos montes e terras e árvores e seres que a ti aspiram. Teos, Teos. Vastos carvalhos, as sacerdotisas de Dodon, na Grécia, recebiam as suas inspirações. A Lila Pereira da Costa também tinha a sua veleda, ou a velanzeira, próximo de sua casa, e aí meditei também no todo. Santa Marta, fontes, aqui no Gerês, o mesmo Espírito Divino penetra e perpassa por tudo. Em formas diferentes, em seres diferentes, erga as suas teofanias. Os seus cantos do coração em amor e gratidão. Apesar da violência e opressão imperialista no mundo, há muitos espaços que sobrevivem. Puros. Naturais. É nosso dever e nossa salvação tentarmos desabrochar o amor. E entrar na natureza. Exterior e interior, com o mesmo amor, amar, amar. Do tronco velho, quase todo queimado e seco, brotam ainda troncos novos que se erguem já como frutos. De castanheiros. Uma árvore híbrida. Ora surgindo como castanheiro, ora surgindo como carvalho. E se aquela é um carvalho multissecular, com formas bem invulgares, ritmos de sobrevivência
nas folhas e troncos, escassos e lentos. À sombra de um gigantesco em altura. carvalho negral, este ser, este castanheiro miraculosamente preservado, quem sabe se já visitado pelos lobos, aqui testemunha nas suas formas a riqueza tremenda da natureza interna que o molda e que nos pode surgir como animada pelos espíritos da natureza. Ou o espírito da natureza que aqui habita. A árvore tótem. Depositamos um pouco de pão junto ao cristal. Se algum pássaro virá comer. E aqui depositamos um cristal de quartzo nesta boca. Com amor. Companhia Santa. E aqui nesta zona observamos ali de cima claramente a Amitriade, espírito que habita neste castanheiro, o coração, o fogo de seu ser. Ouça o nosso coração espiritual desabrochar mais. Inflamar-se mais de amor. Om Sante, Sante, Sante. Espíritos. Amor divino, arda mais em nós. Todos os medos se dissipem. Sejamos corajosos na afirmação da verdade, do amor, da justiça em nós, no ambiente, nacionalmente, internacionalmente. Eis as forças que a natureza sábia nos dá. Yom. Amém. Yo.
Espíritos, eis aqui de novo a grande sylfide deste castanheiro sagrado, centenária, quem sabe, semilenária. Parece um Buda ou uma Bodhisattva. Vosso amor em nós crescer e radiar, vossa divindade nascer mais no nosso espírito, possamos nós unificar mais as nossas forças sob a vontade única de nós mesmos, espíritos luminosos. Trabalho principal desta vida e não de uma outra vida. Vamos. Possa o nosso coração abrir-se mais. Amém. Viva Deus. Viva a divindade em nós. Viva a comunhão com os mestres. A grande unidade.